Nós estamos sentindo que o governo está trabalhando para mudar o voto, mas nós estamos aqui defendendo o serviço público. E quando a gente fala do serviço público, nós falamos da enfermeira que vai, nesse momento do Covid, entubar uma pessoa que está morrendo. O que o governo quer? Que essa pessoa que está lá ajudando as pessoas que estão morrendo não tenha progressão do seu salário. Nós estamos falando aqui, presidente, do grave problema da segurança no país. É o brigadiano, é o policial militar, é a brigada militar. Os estados e municípios também terão que fazer o seu teto de gastos. E o teto de gastos que foi aprovado aqui tirou milhões da saúde, tirou milhões da educação, tirou milhões da segurança, não permitiu novos investimentos em áreas importantes. Nós somos contra esse teto de gastos, porque isso é bom para o banqueiro, é bom para o endinheirado, é bom para quem tem muito dinheiro. Agora, para a população que precisa do serviço na ponta, não tem. Então, o teto de gastos agora vai passar também para os estados, também para os municípios. Então, presidente, obrigado, deputado, nós estamos aqui, além de impedir investimentos, eu quero chamar a atenção, presidente, que é o tema do salário mínimo. Inclusive, o governo não precisará mais reajustar salário mínimo acima da inflação. Vai ficar congelado o salário. Isso significa, em época de crise, que não vai ter investimento no consumo, o comércio não vai vender, a indústria não vai produzir, emprego não é gerado. E é bom ouvir a base do governo vir dizer que esse projeto não presta, que veio de forma assodada. Quem está dizendo isso não só a oposição. Nós fizemos o destaque aqui, estamos insistindo desde ontem, que não poderíamos aceitar a chantagem do governo que vai fazer um ajuste fiscal para sempre, o assodamento, não ter avanços, não é só para o período da pandemia, é para sempre. O governo está propondo um emergencial de 4 meses, com pouco dinheiro, reduzindo com uma taxa de inflação de 18% sobre comida que está nas nuvens, gás e coisa, é quase um botijão de gás. É isso que está acontecendo. E quer vincular esse pouco benefício para todo congelamento, não só para o salário dos policiais e dos demais servidores da educação e da saúde, para investimentos que são necessários. Então, nossa bancada, presidente, obrigado, deputado, apresentou esse destaque. Nós vamos votar nesse destaque. O governo já sofreu uma derrota clara, está muito evidente, mas quem não pode sofrer a derrota é o povo lá fora. Obrigado, e o renda emergencial tem que ser apresentado separadamente. Nós queremos R$ 600, obrigado, uma medida provisória do presidente para todo o período da pandemia, diferente desta PEC aqui que está apresentada, que não é emergencial, é fiscal. Obrigado, presidente.